Larga, por favor. Não tô segurando nada, não deve ser como funciona. Solicitação. É, vou avisar que vou fiscalizar. Vou avisar que vou achar aqui, ó. Vou avisar que vou achar 5.011 tablets aqui, ó. Boa tarde. Tudo bem? Vereador Douglas Gomes, fazendo a fiscalização no espaço aí. Os kits, eles chegaram quando? Esse ano todo mundo já recebeu? Ainda está recebendo. Isso aqui é a poeira de muito tempo, cara. Isso aqui é a poeira de muito tempo. Jogado aí há muito tempo. Olha isso aqui. Mesa nova. Mesa nova. Aí a gente chega nas escolas, as mesas tudo velhas. A gente foi lá no Rosalinda, a mesa tudo velha, mesa de professor. Isso aqui é tudo aparelho de ar-condicionado. Aparelho novo de ar-condicionado, olha quantos tem aqui. A gente vai pedir a nota fiscal disso aqui pra saber quando é que foi comprado. Uniforme. Mais aparelho de ar-condicionado. Kit escolar. Tem criança até hoje sem kit escolar. Pede a ele as notas fiscais dos kits escolares. Eu quero saber quantos kits foram comprados. Aonde? Tá onde? Pra onde? Aham. Uhum. É questão de segurança nossa também, né? Sim. Isso aqui é o quê? São os tablets? Ó, molhou. Molhou. Olha só. Puxa aí o valor que foram gastos desses tablets aqui, por favor. Nos deparamos com tablets comprados em 2022, valor 6 milhões de reais, 5.011. É, teoricamente, deveriam ter 5.100 unidades. A gente tá conferindo, se qualquer coisa a gente vai até levar isso aí pra prova. A gente vai chamar a polícia se não te aparecer a nota. Não, não, amigo, você não tá entendendo. A gente vai chamar a polícia se não aparecer a nota fiscal. Então, por favor, deixa aqui. Isso aqui é objeto de fiscalização. Tudo bem. E tá aqui. Tá bom. Eu tô pedindo pra deixar aqui. Não, não, eu vou meter a mão na hora que eu precisar pra ver a especificação. Vou mostrar, por favor, por favor. Por favor, você não se identificou. Você não se identificou. Não se identificou. Larga, por favor. Larga, por favor. Larga, por favor. O poder fiscalizador sou eu. Larga, por favor. Larga, por favor. Larga, por favor. Não tô segurando nada, não é dessa forma que funciona. Você faz a solicitação. É, vou avisar que vou fiscalizar. Vou avisar que vou achar aqui, ó. Vou avisar que vou achar 5.011 tablets aqui, ó. Eu quero saber o que que é. Eu quero saber o que que tem aqui dentro. Não pode fazer dessa forma. Por que que tem mochila nova aqui? Mochila de rodinha. Eu preciso saber o que que é. Então, aqui até lá atrás. É mochila. Mochila nova. Cheiro de novo.